Vai, neném. Vai no reteté, neném. Vai, neném. Meu Deus do céu. Que é isso, minha filha? No ritmo. No ritmo. No tiozinho da mamãe, olha lá. Eu tava maior, ó. Caçará. Glória, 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 glória. O que que você quer, meu filho? Você quer vir com a mamãe? É, meu filho. Glória, glória. Coisa coitada. E pra mim, Senhor, a cilada dos meus inimigos. Pra mim, Senhor, se eu andar dos meus meninos. Coisa linda. Seu mamãezinho. É, meu amor. Hã? Ela quer pegar o fiozinho aqui. Ela tá querendo pegar.